Porém, sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com apoiadores aqui no canal. Hoje eu tô trazendo o César, tá? Que eu tava falando aqui com a galera, né? Esse comandante agora que veio no deck de Fallout, né? Na coleção de Fallout, foram quatro commanders. Eu nem testei ele no pré-com, tá? Eu imagino que seja um pré-com bem legal de jogar, principalmente pra quem gosta de botar uma mesa grande, bater com muita ficha, etc e tal. E, cara, ele é um comandante que eu me apaixonei por ele de cara, porque ele tá numa cor ali legal, que é o Mardu, né? Uma cor de agressividade, card advantage, enfim, também controle pontual de mesa, global. Então tem muita coisa nesse deck. E as habilidades dele são o seguinte: toda vez que eu ataco, eu posso sacrificar outra criatura. E aí, quando eu faço isso, eu escolho dois. Eu crio duas criaturas 1/1 atacando, né, viradas e atacando. Eu compro uma carta e perco de vida, ou ele causa dano igual ao número de tokens criaturas tokens que eu controlo ao oponente alvo. Então, cara, são três habilidades que botam mais ameaça na mesa, me dá card vantage, ou simplesmente dá aquele dano direto na vida de alguém. Então, era o que eu tava procurando. Eu misturei o deck do César, né, acho que tem uns 40% do deck do César, 40% do deck de Vampiros de Ixalan e os 20% de um outro deck que eu tinha aqui de Aristocratas, que era Elas e o Cor, que eu mexi nele várias vezes, mas ainda não tava me agradando, sabe? E eu joguei uma vez com o César, achei legal, a mão veio bem lenta no começo, mas depois desenvolveu, e hoje tô jogando a segunda pra fazer esse segundo teste pra ver realmente o que, que se dá pra melhorar, o que, que eu posso mexer nesse deck. Junto com a gente aqui também tem nosso querido Ortilega, que tá vindo de Kaikar. E aí, meu querido, fala desse deck aí. Bem, boa noite. Ah, é um deck de Magic, né? Spellslinger, né? Não sei nem como fala direito. Uhum. Ah, basicamente é fazer magiquinha, botar tokenzinho e ver. E tem uma mistura aqui com dano direto, essas coisas, né? Vai, uhum, vai minando a vida das pessoas aí. Boa. Basicamente é isso, tentar controlar, tem umas coisas de controle aqui, mas não... A pergunta, enfim, que não quer calar, que é aquela pergunta definidora de postura, né? Tem combo nesse deck? Não tem. Não gosto de jogar com combo. Aí a galera já fica mais tranquila, né? A galera já não fica com medo de perder do nada. Não tem. Pode ficar tranquilo. Demorou. Aqui onde eu jogo é bem de boa, eu costumei jogar desse jeito, então não tem. Ótimo. Ó, com a gente aqui também tem o meu xará, Tiagones, que tá vindo aí com, cara, um dos meus comandantes favoritos, o Shurikai. E, cara... O cara tá vindo todo temático, né, Tiagão? Comandante, playmat, shield. Fala um pouquinho desse deck aí. Tem outro lado dele aqui também, aí é outra temática, já é mais mundan. Mas eu vou usar o original. Boa noite, rapaziada. Cara, simples, veloz e furioso, né? Não tem combo, o esquema é porrada com carrinho mesmo. Porrada então, com os carrinhos. É, porrada franca. Infelizmente, não temos, né? Ironicamente, aí veículo com atropelar. O único veículo que atropela, eu acho que é um barco de Ixalan. Não tá aqui. Mas eu vou tentar atropelar a rapaziada, né? Vamos ver, né? Se não com a mecânica, pelo menos com os carrinhos mesmo, né? Exatamente. E, ó, por último, mas não menos importante, temos nosso camarada Buni, que tá vindo com esse Kenrith, que ele falou que a proposta desse Kenrith aí é terminar o jogo em 1h30. É isso mesmo, Buni? E aí, gente, boa noite, tudo bem? Eu criei esse deck aqui para acelerar umas mesas que eu jogo presencial com mais de 4 jogadores, 5, 6. Então a ideia dele é dar muita mana, muita carta e muito dano em todo mundo. Boa. Perfeito, maravilhoso. E fazer o negócio rodar. É isso. Fechou, então, decks e jogadores apresentados. Bora começar essa brincadeira? Bora lá então. Então eu vou dar o ar da graça aqui então, já que o sorteio aqui caiu em primeiro. Comprar uma cartinha, vou começar humilde, fazendo um Canyon Slot virado e passar pro amigo Ortilega. Vai. Pode ir. Beleza, draw. Mana vai humilde, por enquanto ninguém abre no mana vai. Ih, aí ó, ficou pra tu, hein, Buni. Será que vai rolar o Mana Sol Ring? Acho que não, hein? Eu vou colocar aqui só um portão da guilda Simic virado e passei. Humilde. O primeiro turno rápido e humilde da galera. Comprando aqui o segunda carta. Vou fazer uma swamp e humildemente dar aquela rampadinha
que é fazer um talismã da hierarquia. Viro adicionando uma mana incolor ou viro, pago um de vida, adiciono uma preta ou uma mana branca. E pode jogar. Agora vai. Beleza. Draw. Vende. E Feywild Stone. Pode ir. Boa. Mais uma rampadinha aí também. Essa aqui adiciona mana igual a qualquer cor que a gente possa produzir. Terreno que o oponente possa gerar. Isso. Boa, boa. Então tu já consegue gerar aí a branca e a azul, né? Eu vou botar o portão do penhasco. Tô escolhendo pântano pra acoplar nele. E passei. Então ele gera o quê? Vermelho e preto. Ele gera montanha e pântano. É mesmo? Aí eu botei um pântanozinho da... preto. É, isso. Vamos lá então, hein? Comprar aqui a do turno. Vou fazer aqui uma swampzinha. E aí, cara, eu vou pagar dois aqui, eu vou fazer esse carinha aqui. Esse carinha, ele veio lá direto do deck da Elas e o Core. Eu gosto bastante dele. Ele é o Vran, cartinha lá de... acho que é de Phyrex, Albion, né? Toda vez que uma ou mais outras criaturas que eu controlo morrer, cada oponente perde 2 de vida e eu ganho 2 de vida, só que essa habilidade só triga uma vez por turno. E é isso, tô passando. Esse aqui não apareceu pra mim, apareceu no... ah, agora apareceu. Pode ir. Achei que ia fazer o azul agora. Ah, queria. Você cá. Isso que eu moriguei. Algumas vezes, né? Eu vou pagar 3 e vou jogar Carruagem do Agricultor. Ele é um veículo tripular 355 e adiciona mana de qualquer cor, virando ele. Boa. Pode ir. Carruagem de Fogo. Boa. Aí, agora eu tô... vou fazer aqui o portão da cidadela. Aí eu tô escolhendo o verde pra estar junto dele e passando. Rapaz, Buni veio com uma como é que fala? Um deck build um pouquinho mais budget, é isso? Não, não é budget não. Mas é que eu gosto de portão, vocês não gostam de portão. Então vai ter alguma maldade com esses portões aí, hein? Ó, vou fazer uma planície. Também. Imagina, vou fazer uma planície. Vamos inaugurar o placar aí então, né? Pior que, tipo, tá todo mundo com terreno em pé. Então vou jogar na sorte, rapaziada. Vou jogar na sorte. 1, 2, Ortilega, 3, 4, Tiagones e 5, 6, o amigo Buni. 4. 1, 2, 3, 4. Tiagones, tô tentando te bater 2 aí, amigo. Na humildade. Consegue? É isso. Então, segunda main, eu vou pagar 3 aqui. Eu vou tentar fazer um contatos no mercado errei. Contatos no mercado negro. É um encantamento, ele diz que no início da minha fase principal pré-combate, eu escolho um ou mais. Eu crio uma ficha de tesouro e perco um de vida, compro uma carta e perco 2, ou crio uma ficha de metamorfo 3-2 com um morfoloide e perco 3 de vida. É isso. É aquela famosa carta greed, né? Quanto mais você quer, mais você perde. Quanto mais você ganha, mais você perde, é isso. E tô passando, Ortilega. Vai. 4 cartinhas na mão. Tem muito o que eu fazer. Tá na hora do Buni começar a ajudar aí o Ortilega, hein? O Buni foi querer ajudar. Já chegamos. Já vai chegar. Eu vou pagar 3 aqui e eu vou fazer esse tutorzinho aqui que eu busco encantamento. Boa, tutoridinho. Tá? Aí eu revelo. Coloco na mão e depois eu embaralho, tá? Eu vou buscando aqui, aí eu vou passar, daí eu mostro e aí pode ir indo, tranquilo. Tiagones. Beleza. Tap draw. Eu vou pagar 4, gastar o Shurikai e pode ir. Vê o cara aí, ó, o caminhão do... Eurica! Vamos pra cá? É o carro do ovo. Sei, na mão. É o carro da rua aí, passando. Aqui não tem. Bem, eu vou virar aqui, ó.
Um, dois, três, e tô colocando Fulgor de Mana. Toda vez que um jogador vira um terreno para gerar mana, ele gera uma mana adicional de qualquer tipo que aquele terreno gere. E passei. Fulgor, deixa eu só jogar. Dobrado as manas de todos. Quem não entendeu? Pá, Fulgor de Mana, tá aí na tela pra galera. O que você quer que eu faça aqui? Faz um 2-3-1 mesmo. É, 2. Manter o padrão. É, e, sempre, né, que o jogador virar um terreno pra ter mana, ele adiciona uma mana de qualquer tipo produzida pra esse terreno, beleza. Ih, olha, ele já buscou a proteção ali, hein? Boa. Beleza? Boa. Beleza, belezura. Ah. Ó, vou desgirar, vou comprar, e aí agora vem o contatos, né? Cara, como o nosso amigo Buni deu essa moral pra galera, eu não vou fazer a ficha de tesouro. Mas eu vou pagar 4 de vida aqui. 1, 2, 3, 4 de vida. Pra poder fazer... E não, 4 não, viajei. 5. 2 de vida pra comprar uma carta e 3 pra criar um bigode aqui. Morpholoid. Cadê? É parabéns, eu não esqueci de botar os morfolóides de 3-2. Vou botar esse robozinho aqui que é 3-3, mas enfim, ele vai morrer provavelmente, né? E eu vou dar um draw aqui também, beleza? Pronto. Agora ficou interessante, hein? Que agora o negócio ficou interessante, hein? Eu vou fazer um castelo de Loch Twain. Ele vai entrar em pé porque eu controlo o pântano. E aí, cara, eu vou fazer o seguinte: eu vou virar aqui, ó, uma vermelha e uma preta. Uma branca e uma qualquer. Vou tentar trazer o César. Ave César. Alguém se opõe? Não. Você tá dobrando aí as manas, né? É isso, por causa do encantamento do Buni. Eu gero de qualquer cor? Tá feito. Hã? Não, é duas manas. Ele dobra a mana que o terreno pode gerar. Isso, ah, beleza. Isso. Se você tem no caso aqui, eu posso fazer preto e vermelho aqui, não posso? Aham. Pode. Isso, pode. Preto e vermelho, aí branco e mais um branco. No caso, eu fiz o César. Agora eu fui burro. Acabei de perceber que eu não consigo fazer outra coisa que eu queria. Bem, agora eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou ir pro combate. E aí eu vou atacar o Ortilega agora, porque eu sei que na volta vai ficar mais difícil. E aí eu vou usar o trigger do César, beleza? No trigger do César, eu vou sacrificar o robô, que no caso é o metamorfo, né? Eu vou sacrificar ele, pra escolher dois. Eu vou fazer dois meninos com ímpeto aqui, batendo. E aí esses dois meninos vão estar indo no Buni, beleza? Ah. E eu vou perder um de vida e comprar uma carta, porque eu quero ser ganancioso. Ai, que... E a gente... Quantos dois meninos dão de dano? São dois de dano no Ortilega e dois de dano no Buni. Dois. E pronto. Vai ser mais 2 de dano na gente e você vai ganhar 2 por causa do Vran. Ah, é verdade, por causa do Vran. Porra, boa, bem lembrado. Então eu vou ganhar 2 aqui, mitigar um pouquinho desse dano todo que eu perdi. E vocês... Eu tomei mais 2? É, cada um perde mais 2. É, todo mundo. Todo mundo. É pra ficar equilibrado, todo mundo com 36, o Thiago tem toque. Caralho! Eu devia... Desbloqueei um achievement agora nessa rodada aí, desbloqueei um achievement. E aí, guys, eu... Putz, grilhe... Eu vou ser obrigado a passar, porque faltou a mana vermelhinha aqui pra fazer mais uma mágica, é isso. Vai lá. Então, eu gero dobrado, né? Então, tô gerando 2 brancas e 4 brancas. Tô baixando aqui no encantamento que eu busquei, né? Ghostly Prism. Tem que pagar 2, né? Então, tem uma mana voando, né? Isso. Pode ir. É isso. Não tem muito o que eu fazer por enquanto. Falou uma do... Já foi. O cara chega sem saber o que fazer com as manas, né? No passe, eu vou fazer o efeito do Shurikai aqui. Comprar 2, catar, vai fazer um pilotinho, né? E... Cara, tá que tá difícil.
Tiagão, nem lembrei de te agradecer por ter salvado a minha avó daquele incêndio logo após ter emprestado a Ferrari pra gente buscar. Beleza, valeu. Tamo junto, Mal, tamo junto. É nóis, sempre que precisar de uma Ferrari é só me pedir, irmão. Pô, sempre. Caraca. Pô, agora o negócio ficou legal aqui, tá? Ixi. Legal pra quem, Thiago? Pra mim, pra caramba. É... duas brancas e duas azuis. Eu vou escolher deixar uma branca na pool. Tá. Kotori. Ó, o danadinho. Moleque, tu acredita que eu... sempre que eu jogo com esse deck, eu nunca consigo fazer a Kotori, cara? Eu acho que eu nunca joguei com a Kotori, mano. É, eu também nunca peguei, ó. Mano... só quando eu botava os comandantes, que tu não prestava pra nada. Caraca, Creel 2, beleza. Duas. Quando começa o turno, o artefato que você ganha, ganha lifelink e vigilância. Boa. Ó, uma na pool. Uhum. Duas. Três, quatro. Não, calma aí, calma aí. É só terreno que gera duas, doidão. Não, não, é isso mesmo. É, é que eu tenho uma na pool. Aí eu gerei mais uma aqui. Ah, duas. Tá. Achei que você tava falando duas manas com o cultivo. Não, não, é que sobrou mais uma. Mais uma, duas. É. Boa. Mais duas, quatro. Quatro, boa. Relógio reversor. Caralho, o que isso faz mesmo? Eles viram artefato na etapa de desvirar de cada um. Tá, porra! De todo mundo, né? Na etapa de todo mundo. Caralho, o maluco já... o maluco montou o exó... a culpa é tua, tá, Buni? A culpa é tua. Só deixando você isso bem claro. Você pediu pra ser rápido, não pediu? É, não, então é isso. A culpa é tua, na verdade. Caraca, mano. Coitado, eu devo estar imaginando agora o Ortilé, galera, que tipo, mano... com essa mana toda e eu só com três terrenos e não tenho azul, mano. Pô, vou partir do mesmo princípio, que tá todo mundo aberto. Ah, não, o Thiago tem o César, né? Eu tenho o Ave César. É, mas assim, eu tenho o Ave César. Pagar pra bater o lega, né? Eu não vou bloquear o seu 8-8, né? Mas também não sei se eu vou tomar esse dano todo, né? Aí... pô. Tem que pagar pra ir no outro, deixa eu ver se eu vou... E aí, Rafa, meu queridão, como é que você tá, mano? Eu preciso disso aqui em pé. Precisa, né? Então, duas ilhas numa moto ali, né? Duas ilhas, uma empilhada em cima da outra. É. Né? É, tá. Índice do combate, o Shorikai vai ganhar. Ou melhor, eu vou tripular ele primeiro aqui. Uhum. E aí a criatura artefato alvo ganha a vigilância e vincula até o fim do turno. Tá. E eu tô mandando no Buni, 8. Coitado, só o cara não. 8 comandante? Isso. Só porque o cara não tem como se defender, mano. E vai. Ataca os caras com óculos. Como é que é a história? Vones. É sempre atacando os caras de óculos. É, oi. É foda, né? De óculos? É. Tá liberado, por posso. Pode ir. Fechou? A gente ajuda os caras ainda ficam batendo em nós. Vendo, né? Vê se pode um negócio desse, né? É, eu fui bem grato, cara. Aí, eu vou... vou pagar aqui... 2... 4... Peraí. Qual tem dois que tem o branco? Aqui, 2, 4, 6. E... eu tô fazendo aqui... Kodama da Árvore Oriental. Odaminha. E passei. Odama. Na instep do Buni, eu vou fazer o Shurikai de novo aqui, tá? Kodama of the Center Tree. É esse, né? Kodama of the Center. É. É, o poder e resistência dela é igual ao número de espíritos que você controla, é isso? Não. Não, então é East Tree. Calma, Kodama. Kodama of the East. Ah, East, East, boa. É 6/6 alcance toda vez que outra permanente entrar em campo de batalha sob seu controle, se ela não foi. Se não foi colocado no campo de batalha com essa habilidade, você pode colocar uma permanente com o custo de mana convertido igual ou menor da sua mão no campo de batalha, é isso? Isso. Tá, se não foi botada com a habilidade, né? Ok. Posso ir? Passou? Passou. Passou. Então vamos lá. Vamos lá. É, drawzinho aqui. Aí vou fazer o... esse negócio aqui, o contato no mercado negro. Eu vou só fazer... eu não vou comprar não, porque eu tenho carta pra caralho na mão. Vou perder 3 de vida e vou fazer... 1, 2, 3 e vou fazer mais um tokenzinho lá de... daquele negócio lá. Morfoline. Isso, obrigado. E agora... você não tava com lifelink, não? É, eu lembrei disso é verdade, agora. É verdade, é verdade.
True. True da True. Aqui. Caraca, mano. Esse negócio fica meio esquisito, hein, velho. É pra você não se atrasar pro seu compromisso, Thiago. É, eu tô percebendo. É, tô pensando em você. Eu vou pagar duas manas pretas aqui. E eu vou fazer um Sol Ring. Tô com uma mana na pool. E aí eu vou... Jesus Cristo. Eu vou... Com uma mana preta na pool, eu vou virar esse cara aqui pra adicionar duas vermelhas. Aí eu tenho uma mana preta, uma vermelha e outra mana preta. Vou tentar fazer o Diabin de bicicletinha. Mayhem Devil. Toda vez que um jogador sacrificar uma permanente, ele causa um de dano a qualquer alvo. Ah, Jesus. E aí, eu... Deixa esse cara aqui junto com esse aqui, porque esses dois entraram agora. E aí, eu vou... Acho que eu vou fazer esse cara aqui, hein? Never... Tá, acho que eu vou... Caraca. Ah, não, isso é meu bosta, agora que eu percebi. Caraca, ah, eu achei que fosse outra parada. Agora que eu li melhor a carta aqui, mano, acho que eu vou trocar ela depois. Mas eu poderia fazer 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 manas. 3, 6, 7, 8. Não, vou fazer isso agora não, deixa eu fazer depois. Eu vou pro combate. Vou pro combate. Ai, Deus. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Ah, caraca, 8... Pô, moleque, o bagulho ficou esquisito aqui, mané. Mó ruim esse bagulho de... Você tá com um monte de bicho 1/1, os caras tão com bicho 8-8, 6-6. Aí é foda. Cara, eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou bater no Ortilega com o César, pagando duas manas aqui do... Do Ghostly Prison. E aí, eu vou bater... No Tiagones, que tem mais vida com os outros dois soldiers. Só que aí eu vou fazer a habilidade do César, sacrificando o menino aqui. O Morfoloid, boa. Tem algum bicho aí? Ah, eu vou dar um de dano no seu piloto, tá, ô Tiagones? Ele é 2-1, um, né? O virar. Ah, o em pé, boa, o em pé. É 1/1. 1/1. Ah, o piloto é um. Ah, é que ele tripula como se ele tivesse dois a mais, né? Dois a mais, isso. Tá. E aí eu vou... Aí depois de tu ganhar dois no sacrifício. É, eu vou botar mais dois tokens aqui. Então eu tô com um total de 4 tokens te atacando. Caraca, peraí. Mas ele ganha no início do seu combate que ele ganha... O tripulado... Ah, tá, seu... Não. Eu só queria saber se você ganhava... Eu só queria ganhar... É, queria saber se você ganhava life link se era no teu combate ou... No se... meu. Ah, graças a Deus. Então não fiz merda. Tava começando a achar que eu tinha feito merda. E eu acho que é isso aqui, gente. Eu tô indo... Ah, eu vou comprar uma carta e perder um de vida, né? Da outra habilidade do César. Ok. E a gente perde dois e tu ganha dois, né? Isso, boa. Eu ganho dois e vocês perdem dois. Aí eu tomei quatro do seu comandante e dois, né, do sacrifício aí, isso, né? Isso. Tá, fechou. E são 4-1/1 em mim? 4-1/1. Humildes. Tá. Eu vou só responder, fazer o Shorikai aqui. Pro duas. Esse cara toma. Vou criar mais um piloto. Aí. Esse piloto defende um, a Kotori defende outro, eu tomo dois. Tá, beleza. Então eu perco dois aqui. E aí eu vou agora. Eu não fiz terreno do turno, eu vou fazer uma torre do comando. Torre de comando. E, caraca, tô com muito terreno, né? Tô com muita... Ah, cara, eu acho que eu vou meter o louco nesse menino aqui, hein? Pra ver se não vier uma global aí, essa mesa vai esquisitar. Vamos lá. Eu consigo gerar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou então eu posso deixar essa em pé, né? E aí gerar... Mas acho que não adianta. Deixa eu só fazer de conseguir. 6, 7. Ah, não, adianta assim. 3, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É isso. Eu vou fazer. Pagar 8 manas aqui, graças ao amigo Buni. E eu vou fazer esse carinha aqui, que é desse deck aqui, no squad, né? É um custo 2-2-2, vigilância. Quando. Toda vez que uma criatura. Como é que é? Whenever a creature.
Ah, mano, eu sou muito burro. Ela é... Agora... eu devia ter feito ele antes, cara. Mano, eu li a carta toda. Aí eu falei, pô, essa carta é uma merda. Porque o que, que eu tinha... Eu achei que fosse o seguinte. Eu achei que ele dava mais um pra todas as criaturas tokens. E aí eu achei que os tokens, né, que entrava, faziam a mesma coisa. Então eu pensei, pô, vou fazer uns 3 tokens desse, meu token vou ganhar tudo +3/+3. Mas não, os tokens que entram ganham +1. Só que eu tinha que ter feito antes, porque entrou 2 tokens aqui no ataque. Mas enfim, finge que ninguém viu, tá? Gente, eu é isso. Eu fiz e tu pagou 2 squad, né? Eu fiz esse cara com 2 squadzinhos. Então tem 2 cópias dele, esses 2 squadzinhos vão entrar com marcador +1/+1. Caralho, eu sou... Caralho, eu sou muito burro. Eles iam entrar com 3 marcadores +1/+1. Nossa, velho. É, né? Os tokens que você tá gerando tudo. Caralho, é na moral. Né? Ai, cara, que... Ah, é isso. É errando e aprendendo, rapaziada. Eu tô passando, o Ortilega. Pode jogar. Caralho, mano. Na moral. Porra, aí é foda. Tá. Beleza. Tá, ele entra virado. Beleza. Aí quando ele entra, a criatura alvo que o oponente controla é desvirado durante a próxima etapa de desvirar de seu controlador. Deixa eu ver, tá tudo virada. Tá. Seu comandante então, Thiago, beleza? Ele não desvira na próxima etapa, né? Isso. Ok, alright. Aí, tá. Eu acho que o Tonicar era mais legal, hein? Não, mas ele não é criatura, pô. Ah, é que ele não tá como criatura normalmente. Mano, isso é um balão muito bom desse deck, é isso, cara. É muito bom. O comandante da mesa, ele só não é uma criatura, tá ligado? É isso. Cara. Pode ir. Nem com a mana dobrada? Não dá pra você fazer nada? Não, tem a maioria das cartas aqui precisa azul. Do azul no momento. Ah, putz, cara, talvez, que azar. Vamos ver. Pode ir. No antestep eu vou fazer o Shurikai aqui de novo. Shurikai. Essa é minha desculpa, Rafa. As cartas estão em inglês, pô. Eu fui alfabetizado em carioquês, pô. Aí fica difícil. Tem que ler 3 vezes. Eu tenho que descartar. Pô, difícil. Vai tu. Tap. Draw. Riacho da Pradaria, entra de pé porque eu controlo 2 terrenos básicos. Ao menos. Eu vou pagar 4 aqui. Quase dá mais um pouquinho. Cara, é uma proxy só pelo meme, mas é Aeronaut Admiral, tá? A imagem aqui é a cena do Velozes Furiosos, dos carrinhos no espaço. Nossa, maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Nossa, mano, essa era a única carta que eu queria que tu não fizesse. Que bosta, velho. Ele é 3-1, ele tem fly e meus veículos têm fly. Tá. Nossa, mãe. Tá, beleza. Vou pagar mais 4 aqui. E castar a Rebeck. Qual é o nome dele mesmo? Aeronaut Admiral. Aeronaut, boa. É o primeiro, só pra galera ver. Tô castando a Rebeck, arquiteta da ascensão. Ela tem um textinho meio complicado, mas eu vou explicar direitinho. Ela é 3-4. É fácil, pô. Meus artefatos têm proteção contra cada custo de mana convertido dos meus artefatos. Ou seja, eu tenho um artefato de custo 2, 4 e 3. Então, spells ou permanentes de custo 2, 4 e 3, eu tenho proteção contra elas. Não pode dar alvo, né? Artefatos. Não pode dar alvo, pode dar dano, enfim. Boa. A primeira vez que eu olhei isso aí, eu fiquei com um susto pra caramba. Tá, eu vou tripular o Shurikai com o piloto. E... aqui eu preciso... Ah, essa linha eu não posso ir. Mas fica o voo, né? Olha só. Olha só. Vou pro combate. Só o único que tem o bicho com alcance ali, no caso. Pro Shurikai. E tô indo em tu, Thiagão. A minha única... Oi. A minha única esperança era que você... Não... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Não desse voar pra esse bicho aí. Agora nem champ block consigo fazer. E pode ir. Caralho. Show. A gente bate no cara, o cara não para de ganhar vida, mano. Tá descendo o terreninho, ele entra virado.
Mais outra coisinha. Aí eu tô pagando aqui 2, 4, 6. E aí eu tô colocando o Vorinclex, salteador, monstruoso, ele tem atropelar ímpeto. Se você for colocar um ou mais marcadores e uma permanente, ou um jogador, em vez disso, coloque o dobro de cada um daqueles marcadores naquela permanente naquele jogador. Se um oponente for colocar um ou mais marcadores em uma permanente ou um jogador, em vez disso, ele só põe metade e arredondado para baixo. E como eu coloquei isso, eu vou colocar... Eu tenho direito de colocar uma coisa de custo de mana menor, eu estou colocando Seedboard Mode. É, eu desviro todas as minhas permanentes nas etapas dos demais jogadores. Nossa, isso vai me fuder. E aí... Eu... O que a gente tem ali com... Não vou ter. Vou deixar ele em pé aqui mesmo. E eu passei. Pô, passou. Caraca, esse Vorinclex me quebrou agora. Me quebrou. Ah, os tokens, os mais, né? Não... É. Eu felizão que né, a minha burrice ia ser compensada agora nesse turno. vou dar o drawzinho aqui do turno. E aí vou ativar o contatos do Mercado Negro. Eu vou perder 5 de vida. Pera, eu tenho como ganhar vida? Pera aí. Deixa eu pensar aqui, tá? Porque eu tô achando que... Eu vou só comprar uma carta e perder 2, não vou perder 5 não. 1, 2, comprar uma cartinha. Bom. Ah, não. Tá, vou virar o Sol Ring aqui, vou fazer um talismã da convicção. Ele gera incolor, ou paga 1 de vida, gera branca ou vermelha. Ai, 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 ai. Eu vou... Cara, eu vou pro combate. Eu vou bater com esses três carinhas aqui no Thiago. Ô, Thiago. Oi. Sou comandante. Tava virado. Ah, então não vou bater com ele não. Obrigado. Foi mal, esqueci desse pequeno detalhe. Mas não bate em mim também não, viu? Não, relaxa. relaxa. Já tava pra você bater em tudo, pô. Será que eu bato com meto louco aqui? Porque, porra, esse Vorinclex aí cagou no meu bicho, né? Ele tem voar. Holy shit, man. Ai, cara. O que eu faço? O que eu faço? Eu vou... Cara, Pô, César. Coitado do César. Dei a César o que é de César. Cara, eu vou, por enquanto, bater no Thiago só com esses dois, então. E aí eu vou sacrificar um deles pra ativar a habilidade do César, né? Ah, se bem que... Pera aí... Pô, posso começar ao invés de comprar carta, que eu já tenho bastante na mão, tenho 5. Começar a dar dano direto na cara, né? É isso. Então é isso, ó. Vou sacrificar um deles, aí vai entrar 2 tokens. Não vai trigar as habilidades do esquadrão, porque tem um Vorinclex na mesa, né? No sacrifício, cada um perde 2, eu ganho 2. 1, 2... E aí eu vou fazer a última habilidade do César, que é eu causo ao jogador-alvo uma quantidade de dano igual aos tokens que eu controlo. Então eu vou dar 5 de dano direto na vida do Thiago, que tá com muita vida. Perfeito. Aí eu vou defender, eu vou tripular aqui no agricultor, aí eu defendo um cada um aqui na Rebeca, na Kotori e no agricultor. Ok.
Ok. Seus tokens. É. Os tokens vão de base. E aí, na minha segunda main, eu vou tentar fazer um. Ó. Duas brancas. Mais dois qualquer. Mais dois qualquer. Vou tentar fazer um comando austero que eu sei que vai ser anulado, mas vou tentar, porque não custa nada, né? Vai escolher o quê? Eu vou escolher destruir todas as criaturas com valor 4 ou mais e todos os artefatos. Caralho, eu devia ter pago com... Calma aí. Feito. Calma aí, deixa eu desvirar o terreno aqui e virar esses dois artefatos aqui. Eu vou primeiro fazer o Shuriken aqui. Ok. Não vem com esse suspensezinho, não, pô. Tu deixou aquela mana azul ali que eu sei que tu queria ter uma mana. Não, pior, é assim. Eu tenho uma parada. Só que não. Caralho, agora que eu... É artefato e o quê? 3 ou mais? Artefato e mais. Criatura com valor de mana 4 ou mais. Tá. Só o Ortilega que não vai sofrer nessa muito daí. Obrigado. Muito obrigado. Você é um amigo. Tá vendo, né, Ortilega? Pô. 1, 2, 3. Eu vou gerar... A minha Kotori não roda nessa, né? Não, a Kotori nem o bicho... Nem os pilotos, a Kotori nem o bicho que dá voar. Não, o bicho que dá voar custa 4. Ele custa 4? Custa 4. Deus é bom demais! Obrigado, achei que ele custasse 3, mané. Mas... Lá vem, mais o que, amigo? Eu vou pagar uma branca pra dar indestrutível pra ele. Ah, ok. Até fato a criatura ganha Hexproof indestrutível, até o fim do turno eu faço Scry 1. Tá. Tá pra baixo. Caralho. Aí, resolve. Deus, obrigado. Quer dizer, assim, não vou dizer que eu fiquei feliz pra caralho não, tá ligado? Porque, enfim, eu perdi meu comandante e 3 pedras de mana... De qualidade, mas enquanto tiver aquele mana bar, aquele mana alguma coisa ali na mesa, acho que tá de boa. É isso. Por mim, fechou. Foi? Foi. Pode jogar, Ortilega. Tá. Que tesão, quer dizer, que tesão. Eu tô gerando 2 azul, tá? É, 2 vermelha e 2 branca. Então eu tenho 6 manas, né? Isso. Aí, isso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer esse cara aqui. Boa. Eu dou 2 draw, né? Duas fatores viram 3 terrenos. Caraca, stonks demais! Rampa e rampa. Combando com a carta dos outros. Tá? Aí eu vou dar 2 draw, carta 2... Caralho, muito bom. Isso foi muito Stonks, na moral. Isso foi muito Stonks. Vou ter que fazer isso aqui. Vou descartar esse. O que mais? E esse cara aqui, tá? Tá. Então, os 2 descartes. Aí eu tenho 3, né? Uma de cada na pool, né? Isso. Aí, as 2 que tá na pool, eu vou, na verdade, eu vou fazer o seguinte. Aí, né? Eu vou gerar de novo, eu vou virar aqui, tô gerando então mais 4, né? 2 azul, 2 vermelha. Aí eu tô fazendo aqui, ó, devolva a criatura para a mão do seu dono e desvira até 2 terrenos. Aí, o bichinho que dá voar aí. Do nada. Entendeu, nada, né? O Ortilega meteu... Aí eu vou ter... Deixa eu ver o que eu vou ter na pool. Tu tinha... Eu tinha 3. Aí eu virei mais 2 terrenos, gerei mais 4. Aí eu desvirei os terrenos. Isso. Então, eu usei 2. Uma azul e uma vermelha. Então tem 5 ainda.
Então tem 5 no 5, né? Isso. Beleza. Tá aí? 5 na pool. Vou fazer o seguinte. Eu vou chamar meu comandante, 4, né? Então uma vermelha, uma branca e uma azul. E uma... Então vou usar duas vermelhas, uma branca e uma azul. Tá. Beleza? Right. Aí eu chamo o meu comandante. Eu tenho uma ainda, né? Isso. E daí, que cor que é? Acho que é branca, daí, né? Uma branca, né? A cor que tu quiser, que for melhor pra tu. Uhum. Aí... É porque do que tu castou, nada precisava ser branco ou vermelho, então. Tá. Então, eu tenho então uma voando. Aí eu vou gerar duas aqui. Quatro, então, eu tô gerando mais 4, né? Então, uma... Aí eu vou fazer a veira, tá? Isso, negócio de prismária aí, começa a ficar... Aí, difícil. Eu tenho, então, uma azul e uma vermelha na pool, né? Isso. Aí, eu vou... Então, usando é legal azul... Legal quando os decks começam a rodar. Azul, eu vou fazer o Optar, dou um Scry 1 e compro uma carta, beleza? Tá. Beleza. Aí, vou comprar essa. Tu vai botar dois negócios, né? Isso, aí eu coloco dois espíritos do passarinho. Caralho, tem que arrumar um jeito de me defender no alto, mano. Vou tacar um fogo na minha garagem aqui. Passarinhos. Aí eu tenho uma na pool. Tenho duas, né? Uma azul e uma vermelha, né? Acho que sim. Sim. Cara, eu acho que eu vou passar com essas manas no alto. E pode ir. Eu vou fazer o show. Ah, não posso. Não tô mais. Antep draw. Vou fazer o Shuriken. Cadê o Shuriken? Não, mas eu vou estar pedindo. Aqui, ó. O Shuriken voltou pra garagem. Pô, moleque. Três lands, graças a Deus. Você pagou menos do que você teria que pagar pra conjurar ele a primeira vez, pô. É. Nada. E o cara ainda me bate, velho. Eu dou lá os... Tá vendo, né? Manda pro cara fazer duas vezes o comandante. Tá vendo, né? Foda que aqui agora só em instância de duas em duas, tá ligado? É embaçado. Como assim? De terreno, só, tipo assim, só eu gasto de duas em duas agora. Sim, tu não consegue fazer tipo já, três mandas e ficar com três quero mandas catar, aí. Vai ficar ruim, entendeu? Entendi. Vai azedar pro meu lado. Agora a gente tem que arrumar um jeito de quebrar um Ghost de Prisioninho, rapaziada. E eu vou passar. Não passe, eu vou virar aqui. E tô fazendo horror quebrar casco. Ih, aí, zaralhou. Tá, calma aí. Eu vou responder isso aí, mano. Responde. Porra, não tem como jogar contra o horror quebrar casco. Não pode, ele não pode ser anulado. Eu sei que não, pô. Ah. Calma, é Hullbreaker. Hullbreaker. Isso, tudo junto. Hullbreaker, Roar. Tá, ele tem flash, então pode ser anulado. Você acha que eu vou anular como? Eu sou Mardu, pô, tá maluco? Você acha que eu vou anular, pô? Never cast spell choosing. Então, é porque assim, a minha dúvida é, você castou isso no passe e ele entrou na mesa. Aí, tipo, eu ainda tenho uma janela de fazer alguma coisa com na ele. Na equipe dele. É, mas aí não adianta, porque se ele desvirar os terrenos, a gente já não consegue jogar mais, entendeu? É isso que eu tô falando. Tipo... Não, pô, mas, sei lá, Antep, chegou na upkeep, tu pode responder. Mas, tipo, você tem uma instantânea, né? É, a minha dúvida é, eu quero, por exemplo, se eu puder matar ele agora, tá ligado? Eu tenho que matar ele com as manas todas viradas, porque se ele desvirar, eu não consigo mais matar ele, não é isso? É, só se ele tiver instantânea pra sair castando e levantando as coisas.
É, faz sentido. Ah, eu vou tentar fazer então. Então eu vou responder tua upkeep, meu amigo. Posso então upkeepizar? Upkeep, eu vou tentar. Hã? Eu vou tentar dar um caminho para o exílio nele aí, adicionar duas brancas aqui e tentar dar um Path to Exile. Path to Exile. Um exilou. Tu ganha, é ele ganha vida? Não, esse é o que ele busca terreno básico e bota no campo de batalha virada. Aí, eu vou agora fazer aqui. Você não vai querer buscar? Carta, né? Calma. Não. Primeiro tu. Ah, é caminho pro exílio que você pode buscar? Isso, buscar o terreno. Faz o terreno virado, terreno básico. Cara, terreno básico. Nem sei se tem terreno básico aqui, não, mano. Deixa eu ver. Caralho. Eu acho que não tem. Ai, Thiago, a gente tem torcida pra tu no chat, hein? Família não, Birinha Hot Dog, não, porra, que isso. Que delícia. Uma piada interna isso aí. Ah, eu me lembro. Imagino. Não, ironicamente, eu jantei hot dog hoje. Que isso, que delícia. E não tinha salsicha normal, só tinha aquelas jumbo, foi de salsichaço. Caralho. Nunca nem tinha visto que cheirei. Tu precisa arrumar um negócio pra sacrificar bicho no turno dos outros, mano. Esse bicho aqui, ele é muito bom quando eu consigo sacrificar bicho todo turno, tá ligado? Tipo, só quando no meu turno só fica uma bosta. Você não tá com o Bartolomé aí? Bartolomé no presídio, tem. Não sei não. É, então. Tem. Você pode, né? Não, verdade, tem, não tem. É verdade. Só falta comprar o amigo, né? Falta. É. Tem pouca carta aqui ainda. É, ainda não comprei. Que coisa. Não tem terreno básico? Não, não terreno básico. Acontece. É porque eu tenho carta pra puxar terreno básico de vocês. Ah. Aí não, mas eu mesmo não tenho. Dentro do deck. Né? Bota aqui. Segura aí. E vamos de compras. Aí. Eu vou. O que? Tá, vai virar um. Qual que é aqui mesmo? Ali só precisa de um branco, né? Tem que ter branco. Branco. Esse aqui faz preto. Esse aqui faz preto e verde. Não posso fazer com esse aqui. Um, dois. Seis, eu tô tentando puxar Maite, o nosso amigo. Obrigado pelos 47 meses de apoio. Tamo junto, minha querida. Saudade, hein? Queijão da massa. Então, seis. E aí tá sobrando uma, mas... Eu posso ajudar a ímpeto pro banco queiro. Mas... Eu quero dar ímpeto para o fim. Eu posso... A marcadores. Eu acho que eu vou ganhar 5 de vida aqui. Vou pagar 3. Só virar esse aqui. Mas esse aqui já tinha uma mana sobrando, né? Aí eu ativo a segunda habilidade dele e ganho 5 de vida. Boa. E aí eu passo. Passou. Vou desvirar. Comprar. Trigger aqui do coisinha. Eu sabia que tinha deixado isso no deck. Eu vou fazer perder 2 de vida. 1, 2 e comprar uma carta. Nice. Torre do Relicário. Direto da compra do Mercado Negro. Cara, eu vou pagar 3 aqui. Acho que eu vou pagar assim. Duas pretas e duas incolores. Eu vou fazer, vai ficar uma incolor na pool. Não, minto, vai ficar uma preta na pool. Eu vou fazer o Bastião da Remembrance. Eu esqueci a tradução dessa porra em português.
É, quando ela entra no campo de batalha, eu crio dois humanos soldados tokens. Dois ser humaninhos. E aí o que acontece? Toda vez. É um só. Oi? É um só. É um só que cria. Ah, é um só. É dois, né? Ah, não, só. Entre o debate e o cri... Caralho. É uma porra, ficha. Tem, do... uma tem, ficha. Dois ca... tem dois caras na Nath, cara. Por que que é um só, velho? Na moral, não é faz Deus. Que... Os, dois aí são, os dois aí são um monumento construído. O carinha tá ali embaixo, em cima do capô do carro. Ó. Caralho, moleque. Que isso? Tu que isso, cara? Como é que tu conseguiu? Tu já tinha visto essa carta? Arte? Eu dei esse deck, pô. Ah, tá. Beleza. Porra, aí matou, hein, cara. Aí escaralhou. Aqui é um só, gente. Isso aqui é um monumento. É, monumento, né? Enfim. É, toda vez que um bicho, uma criatura que eu controlo morre, cada oponente perde um de vida e eu ganho de vida. Como entrou um token e não tem mais o demônio lá na mesa, eu vou... Ele vai ganhar três marcadores. Um, dois, três. Demônio. É, pô. Que, mano... Eu normalmente não jogo com deck de marcador, tá ligado? Aí na hora que eu vou jogar com o bagulho de marcador, o cara vai lá e... Não roda. Me faz um Vorinclek. E aí, cara, eu vou pagar... Tinha uma mana preta na pool, né? Então eu vou pagar mais... É... Nossa, agora que eu percebi que também vai dar a conta errada aqui, né? Que merda. É, eu vou pagar mais dois aqui, três. E... Enfim, é isso. Vai ficar pra Deus. Mais dois aqui, cinco. Eu vou fazer um Get, traidor... Não, caralho. Falei besteira. Eu vou fazer um Kalitas Traidor de Get. É... Ele é um 3-4, vínculo com a vida. Se uma criatura que o oponente controla, que não seja uma ficha, morreria, em vez disso, exila aquela criatura e eu coloco em campo de batalha uma ficha de zumbi 2-2. E eu posso pagar 3 e sacrificar outro vampiro ou zumbi e eu coloco dois marcadores, mais um, no menino Kalitas. E é isso. Como é? E escreve o nome dele, por favor. É K-A-L-I-T-A-S. Kalitas. Achei aqui. E aí... pô, devia ter feito... Devia? Dá pra fazer tudo, né? Mas eu não vou ser greedy, não. Eu não vou ser greedy e vou me arrepender, né? Eu tenho uma... Não, eu, vou... eu não sei o que fazer, droga. É... Eu não quero bater com nenhum deles, não quero perder. Então só vou passar com duas cartas na mão e rezar pra não tomar uma global e toda a minha jogada maravilhosa ser simplesmente... E sei lá, não ter feito nenhum sentido, tá ligado? É isso. Pode jogar, Ortlega. Ô, Thiago Onis, no passe eu vou gerar duas brancas aqui. Ih, rapaz. E eu vou destruir o artefato encantamento alvo, o seu Shurikai. É. O que é isso daí? Qual que é o nome? É o Desencantar lá. Tu faz dois espíritos, né? Isso. É sempre no cast, né? É no cast, é. Vai, vai ser. Aí mesmo que ele anule, já... Primeiro eu vou responder fazendo ele aqui, tá? Uhum. É o plano do dois. Cartas. Descartando uma. O que eu descarto aqui agora, lascou. Aí vai tu que vai entrar tapado, então sai fora. Eu crio mais um piloto. Opa, três. E aí eu vou girar quatro aqui. Vou usar só três só. Vou castar limpar. Voltar ele pra minha mão. E tem fração de segundo. Limpar? É. Wipeout. Limpar. Tá na tela. Tá na tela. Humilde, humilde. É o Protegis. Oi. Tem que morrer essa Cotória aí, mano. Caralho. Puro hate de graça. Puro hate de graça. Pente. Ortilega, depois que saiu do aperto, pô. Cara, só cresceu na vida. Só sucesso. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Tá, eu tô gerando quatro vermelhas aqui. E eu tô fazendo o Torbrand. Tá? Fish Maria. Ah, se uma fonte vermelha que eu controlo causar dano a um oponente, uma permanente que o oponente controla, em vez disso ele causa aquela quantidade de dano mais dois. Tá? Tá bom, tá bom. É isso.
Tem 4 espíritos que voa. Quem tá com 4 espíritos? Você tem voar aí, Tiagones? É permitido palavrão na sua live, ou Tiagão? É melhor não. Não tem, cara. Deixaram meus carros rebaixados aqui, os carros tudo recolhidos pro pátio. Então, sobrou só os pilotinhos na rua aqui. Cara, um monte de piloto desempregado ali, né? É, todo mundo. Meus fim de rolê. Então. Tá. Aí vai dois aí em você, ô Tiagones. E vai dois aí em você, ô Boni. Os espíritos são barra um? Um barra um. Um, só que daí o Torbran dá dois adicional, né? Não, porque eles não são vermelhos. É. Isso que eu falar. Ah, é, eles é branco, né? Agradece a Deus que eles são brancos. Verdade. Bate com o Kaiká, pô. É, mas... Bate com tudo logo, pô. Não. 28 de vida é muita vida, você nem morre na volta. Ou não, né? Quem sabe? Caraca, esse bastião aí, filho. Eu sei que esse negócio vai rodar rápido pra caramba. É, vai. Isso aí mesmo, dois em cada. Só porque eu esqueci que era branco esses espíritos. Tá, ele é voador, né? Isso. Sim. Uhum. Ah, e quanto é que é o dano? Dois. E. Doisinho, suave. Isso, pode ir. Passou? Passei. Tenho medo. Antep Hidral. Passou com as duas manas montadas uma na outra, manas azuis. Pagar dois. Descemos o Shurikai. Restituição do imposto de renda tá valendo a pena. Cada vez tá mais barato. Moleque, ele não pagou. Ele não pagou mais. Virou mais do que três tendos pra fazer Shurikai três vezes, mano. Como é bom se negar. Eu vou pagar mais quatro aqui. Aí vou castar o Aeronaut Admiral. Que é o do Fly. Se eu não gastar isso aqui, eu jogo na. É, não adianta. E eu vou passar. Sabe? Aí no seu passe, eu vi aqui. É, gero 4 manas, ponho 2 marcador mais um mais. Amigo Henry. E aí eu viro. Desvira. E aí eu compro. E legal. Aí eu vou tentar fazer aqui. Tem que. Ah, tem que achar um terreno, né? É bom. Esse aqui entra na virada. Deixa eu já tirar um lado aqui, já tá me atrapalhando a vida. Nossa criança aqui fica virada. Aí eu tenho que pagar aqui 2. Aí eu vou pagar aqui mais 2, 4. Sendo branco. E o último eu vou tirar de onde? Tira do Atlântico Comando aqui. E aí eu tô fazendo a Errante Eterna. É uma Planeswalker no... No máximo, uma criatura pode atacar errante eterna a cada combate. O mais um dela exile um artefato ou uma criatura. Devolva o campo de batalha sob seu controle, sob o controle do dano na outra fase. No zero, cria uma ficha de criatura, samurai 2-2. E no menos 4 é um board wipe de sacrifício. Fez? Fez. Escolha sabiamente a habilidade pois dela. Pois é. Eu vou na menos 4. Ah, tem certeza? Tem certeza. Vai lá, menos 4. É, não, o Thiago responde primeiro. Eu? Not to say. O Thiago vai ganhar a vida pra caramba. E vocês vão perder muita. Porque, ó, cada jogador sacrifica todas as criaturas que ele controla. Que não foram escolhe criaturas. Uma e... É. Adivinha eu vou responder fazendo um Shurikai aqui. Eu escolho, não é vocês que escolhem, sim, não. Sim, sim. Você escolhe uma e a gente sacrifica o resto, não é isso? Peraí, o que é, como que é? Ele escolhe? O que é, como que é? Eu que escolho.
Ele fez aí? Ele fez a Eternal Wanderer. Ela tem a habilidade menos 4, que ele escolhe uma criatura para cada jogador e aí a gente sacrifica o resto. Ah, Isso. beleza. Tem. Achei meio. Aí do Thiago aí, Se você escolheu tem agora. token, não tem, Thiago? Tenho Não, é só só esse. Castori, só. Tô Oi? brincando. Tem 4 tokens, tô Não, zoando. calma. Ele tá falando. Não, É calma, tô Thiago ou falando com. Thiagones? Não, Thiago. Thiago, então sou eu. Se escolheu o Kalitas, é humilde. Não, mas tu tem token, não tem? Eu tenho um humano 3-3. É um humano, não faz nada, né? É o único token que tu tem. Não faz nada? Tu já viu o que o ser humano é capaz de fazer, mano? Até bomba atômica o ser humano faz, irmão. É só ele. É só ele de token. Tá, então fica esse token aí, deixa um passariche aqui do Ortilega e o resto sai, que são Pera os aí, únicos você tokens deu que você alvo em tem, quê né? meu aqui? No passarinho aí, são os únicos tokens que você tem, né? Se eu sacrificar eles antes, porque eu posso sacrificar. Tá, mas É, aí você vai. aí Mas é a escolher sua alguma resposta, outra. né? Se você sacrificar o que ele escolher, você vai ficar sem Você nenhuma ficou sem ele. carta. É. Você vai ficar sem nenhum bicho, entendeu? Na Eu mesa. Entendi. queria sacrificar antes, em resposta ao É, início dele, antes de escolher, né? antes da escolha dele. É. Porque ele tem que escolher uma minha, Ah, entendeu? entendi. Eu sacrifico os quatro e cinco, aí Então ele. no menos. É isso. No menos, quando ele der o menos 4, você já responde sacrificando os 4 tokens. É isso? Eu posso fazer isso então, né? Pode. Então, beleza, sacrifico os Tá. quatro Aí toda tokens. vez que o jogador sacrifica uma permanente, o diabo causa um de dano a qualquer alvo. Eu vou causar 4 de dano na vida do Thiago, que tem mais vida, né? Só pra não causar muito. Quatro? É isso. Beleza. Como você falou, eu tenho toque. Eu gosto das vidas tudo parecidas. Pronto. Aí, meu Nossa, bonito, agora você que eu é uma pergunta? percebi, mano, o diabo da Tasmânia vai trigar, tipo, absurdamente agora. Vai. Caralho. Tá, agora tu escolhe, Buni. Não, então, aí sobrou o quê? Tem que O escolher um Torban do e o que mais? Torban, Veira e o comandante dele. Ah, o comandante e a Saveira faz o quê? Ela triga duas vezes as coisas, Ela né? é, É. toda vez que ele jogar. Ah, deixa É a o primeira, comandante, né? então. Não, É pra. toda vez que ele conjurar ou copiar uma mágica instantânea ou feitiço, ela ganha mais um. E aí, se você conjurar ou copiar uma instantânea ou feitiço que fizer uma habilidade desencadear, ela desencadeia uma vez adicional. É, não, mas deixa o comandante, que ele tem muita mana, que eu dei mana pra cacete pra ele, então não adianta nada eu tirar ela. Tá. Então tira o resto e deixa o comandante. Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou responder de novo. Eu Tá. vou pagar uma azul, né? E vou fazer aqui, ó. Coloca o marcador mais um na criatura alvo, ela sai de fase. Que daí eu vou dar alvo na minha veira. Entendeu? Aí ela não tá aqui até meu próximo turno. Tá, beleza. Tá bom. Tá? E Aí. agora deixa eu ver o Diagones. O que você tem aí, Diagones? Nesse Tem criatura. coisa aí, você vai fazer mais dois coisa, tá? Dois Dois. espíritos, é. É. Mas eles vão morrer, né? É, É mais conta mas vai a fechada. conta pro diabo, né? Aqui Ah, é verdade. eu tenho o pilotinho barra 1, o Boni. Só tem um piloto, mais nada? Não, tem três Não, pilotos. eu tenho quatro pilotos, o Aeronauta de Mar e a Cotória, mas de ficha é só piloto. Ah, de ficha só piloto. Tá, então deixa um piloto ficha aí, 1/1. Mais nada e o resto vai pro Calma. Léo. Quantas cartas vão sacrificar aí, ô Thiago? Aqui são E no 5. meu aqui é o Kenrith. Tá. Aqui foram 5. 5 do Thiago. Não, peraí. É 3. três. É 3, 4, 5, é isso mesmo. É. Do Ortilega vai ser 3, 3. 3, né? O meu vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Então o total tá E os dando tokens ali em cima? 14. Hã? Os Ah, tokens não, isso é contou? um token só, 3, 4, 4. Ele Aí esse tá. ficou. Ah, tá, acho que era o Ele vai 3. ficar, é. Ó, vamos lá, pra ir mais fácil, né? Todo mundo vai perder 2 de vida, eu vou ganhar 2 de vida por causa do Vran. Vai morrer, né? Bicho aqui, então eu vou ganhar 2, 1, 2. E aí, como vai morrer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 bichos meus, eu vou ganhar 6 de vida e todo mundo vai perder 6 de vida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou ganhar 6 de vida. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E todo mundo vai perder 6 de vida.
fez, né? Então, isso. Agora vamos para os sacrifícios aqui. Eu já anotei. Eu tenho 6, mais 3 do Ortilega, mais 5 do Tiagones. Eu tenho 14 de dano para distribuir, certo? O meu, na verdade, é mais, né? Porque eu já tinha sacrificado aqueles outros 4, né? Mas ele já tinha dado. Já dei os 4 do Tiagones, é. Ah, beleza. Relaxa, irmão. Relaxa. Pronto. Eu adoro essa menina. Ela tava no meu deck de Elas e o Cor, mas eu não botei ela nesse deck aqui, não. Inclusive, deveria botar. Agora que eu percebi que ela comba bem com esse deck. Tá, então como é que tá as vidas? Nossa, tá bonitinha, né? Vou fazer o seguinte. Eu vou pingar já um de dano na Wanderer, beleza? Só pra ela... Já fez o KO dela já. Deixa eu pensar. O resto eu vou distribuir. É 11, 12, 13. Vai 5 na vida do Thiago. Então eu vou ficar com 8 de dano pra distribuir. Aí desses 8, eu vou distribuir igual. O Buni tem um a menos, mas eu vou distribuir igual. Calma, não dá pra... Droga, não dá. Não, dá mais um em mim, mais um no Ortilega e 2 pra cada um depois. Boa. Caralho, você é muito inteligente, moleque. É isso. Um em você e um no Ortilega, 19, né? Aí sobram 6 e aí 2 em cada um. Caraca, moleque! Isso aqui é cinema, cara! Porra, olha isso. Os 3 com 17 aí, ó. Ficou com 17. Tudo bem que o Bonnie ganha vida, né? Devia ter matado esse comandante dele safado aí. Mas eu não sei que ele poderia responder, de repente, adicionando mais coisas. Aí, o Bonnie perde mais 2 aí. Mais 2? Isso. É só mais 2? Isso. Caralho, desumilde. Só mais 2. Nossa, pô. Ah, ficou igualzinho, agora que eu... Pô, moleque, isso aqui, porra, que coisa linda. Eu tinha que ir top mesmo, cara, eu achava que era caô. Ai, ai. Pronto? Agora acho que acabou os trigger, né? Acho que acabou, agora acabou. Acabou. Agora acabou? Então vou continuar o meu turno. Aí eu vou virar aqui, e aí eu tô... usando a quinta habilidade aqui do nosso colega e trazendo de volta pro campo a nossa Pig Board Moonsley. Boa. Nossa, essa menina com ele é muito boa, mano. E aí eu passo. Passou? No passe eu vou virar o Castelo do Loch Tuen e adicionar 4 manas aqui pra comprar uma carta e eu vou perder vida igual a quantidade de carta na minha mão, que no caso são 3 agora. Então eu vou perder 3 de vida. 1, 2, 3. Desvirar aqui, rapaziada. Agora ficou maneiro. Vou dar o draw. Em resposta aos seus desvires aí, tá. Eu vou pagar aqui o nosso... aqui. Preto, 2, 4, e aí eu tô trazendo de volta pro campo o Vorinclex. Tá bom, não vou botar mais marcador em ninguém mesmo. Tykes, valeu pelo follow, seja muito bem-vindo. Tá, então eu posso comprar? Pode comprar. Não senti muita firmeza, não. Vou comprar do turno e aí vai ter o contato do mercado subnegro. Caraca, eu não consigo falar o nome dessa carta certo, mano. É isso. Mas você já sabe que eu quero. Você tá indo bem num homem mais complicado ainda que ele já é. Eu não sei porquê, mano. É porque eu acho que é contatos do submundo. Eu tô confundindo essas duas cartas. E eu vou comprar uma carta. Então eu vou perder 5 de vida. 1, 2, 3, 4, 5 aqui. Quem não morre não vê Deus, né, rapaziada? Essa é a grande verdade. Então... essa carta é legal. Deixa eu só ver, eu preciso de 6 manas, então vou separar 3 aqui pra fazer o meu comandante. Eu vou começar fazendo 2 brancas e 2 incolores pra fazer a vampira da recepção. Vai sobrar uma branca na pool. Ela é uma 2-3 voar. Toda vez que uma ou mais outras criaturas com poder 2 ou menos entrar em campo de batalha sob meu controle, eu compro uma carta. Essa habilidade só triga uma vez cada turno. Tem uma branca na pool.
com essa branca na pool, eu vou gerar duas pretas aqui, tá? E aí eu vou fazer com uma preta um vidente visceral. E aí eu vou comprar uma carta com o trigger da vampira. E eu tenho uma mana branca e uma preta na pool. Uma branca e uma preta na pool. Com a branca e a preta na pool, eu vou fazer ele. Aí, ó. Pediram ele, ele veio. Bartolomé del Presidio. 2-1, sacrifica outra criatura ou artefato, coloca o marcador +1/+1 nele. Bartolomé del Presidio. Tenho esse carinha aqui em pé. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou gerar aqui branca e vermelha. Duas pretas e duas qualqueres. E aí eu vou tentar fazer o comandante. É o comandas? É o comandas? É o comandas. Andas. Vou pro combate. Vou pro combate. Pô, bonito tá com os bichos gigantes ali, né? O outro lá tem que pagar 2. Holy shit, man. Ai, Deus. O que eu faço agora, hein, time? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Caraca. Fala. Não. Pode ir. Tá. Eu vou bater no Buni. Com esse menino aqui. Não, com esse menino aqui. Eu vou bater no Buni com esse menino aqui. E aí eu vou sacrificar ele mesmo pra fazer as habilidades do César, beleza? Toda vez que você atacar com uma criatura, toda vez que você atacar, sacrifica outra criatura. É isso, né? Eu posso fazer isso, né? Atacar com ele e sacrificar ele mesmo, né? Ele vai morrer mesmo? Só... Ele nem chegou a atacar de verdade. É isso? Não, ele atacou. Ele ataca, mas não vai pular. Ele não vai te dar dano, é. Aí eu vou botar dois carinhas atacando o Tiagones. E aí eu vou fazer duas habilidades dele. Uma, desculpa. A outra já foi. Eu vou... A gente perde muito ganhar um por causa do Bastião. Bastião, isso. Boa. Aquele outro carinha não tá mais, né? Não tá. Foi pro Jereba. Cada um de vocês perde um e eu ganho um. E eu vou... Cadê? Eu vou comprar uma carta. Perdeu um de vida. Comi o mouse do boi. Tava no Playmaker. Oi? Tá. Perdi, na verdade. 1, 2. Pronto, perdi um de vida e comprei uma carta. É isso. É isso, 2 de dano aí, ô Tiagones. Eu vou responder... Ah, não! Ah, não? É 4? O que que eu usei essa mana aqui? Não foi pra devolver o bicho lá pra mão, não? Ah, não, já tá na mesa, viajei. Que eu usei essa mana? Eu acho que eu fiz o Shurikai. Fala cafeína! Fala nerd. Eles são 1/1, né? 1/1, 2/1 humilde, cara. Humilde. 2/1 humildes. Eu vou tomar. Tomou, humilde, tá. Aí na segunda meia eu vou fazer terreno do turno. Vou gerar uma vermelha e uma preta aqui. Vou fazer uma Bitter Blossom e vou passar. É isso. No seu passe, eu vou gerar 8 manas. Sendo que dessas 8 que eu tô gerando aqui são uma branca e uma preta. Pois não, mano. E aí, tô buscando aqui no meu cemitério o Kodama da Árvore Oriental e estou ganhando 5 de vida. Jesus Cristo. Cadê? 1, 2, 3, 4, 5. 5. E foi? Foi, beleza. Foi. Aí, no untap do nosso amigo. Tu untap também. No untap também. É o famoso eu vou nosso pagar... turno, né? Nosso turno. Aí eu vou pagar aqui... 2,
4, 6. E tem que ser 6. Tem que ser 7, né? Porque não tem. Vamos ser 7. Tô castando a aproximação do segundo sol. Um flash? Ah, ele não pode no flash, né? Vai, gente. Não pode. Porra, aí eu. Então, aí eu fiquei levemente assim, eu. Caralho, ele deu flash pra aproximação do segundo sol. Não posso. Pô, não brinca com o meu coração. Mas eu posso aqui. Brinca com o meu coração, mas não, eu mulher. Posso fazer aqui 2, 4 e comprar uma carta. Aqui, ótimo. E aí segue o ponto. Pode ir. Ah, ela volta, né? Na fase. Aí. É difícil agora a situação do homem, viu? Caraca, o Kenry ficou esse bagulho que dobra a mana e com a musa, meu Deus do céu, mano. Isso é obsceno, velho. Caralho, estão tentando ligar um carro aqui, mano. Não sou eu. É, definitivamente, né? Mano, tô tentando ligar um carro aqui que caralho. Eita porra. Aqui zicou a mão, zicou tudo. Como é que é? Aqui zicou tudo. Zicou a mão, zicou tudo. Não veio draw. Cara. Eu não sei se eu sobrevivo. Posso? Pode ir. Passou? Passei. Com glória. É o controle. Peraí, então segura. Então segura aí. Segura. Ah, peraí. Nosso turno. Peraí, é na Antep que aí. Vai ter, ou... É na sua partida aí, você tá... Ah, na minha equipe. A dele, né, do Ortilé. Quando ele, ele vai no passe dele. Tá. É, end step dele. Aí eu vou... Aqui são 2, 4, 6, 8, 10 manas. Aí dessas 10 manas, eu tô gastando 6 pra ganhar 10 de vida. Do quê? E. Do. Aí tô comprando mais uma carta. Ah, do Cambridge. Tá. E. E aí, chega na tua vez. Aí eu vou responder a Endstep, que agora eu vi que eu tenho. Esqueci que eu tinha um flash aqui e vou castar o medo da cintilação com o lampejo. Nossa, posso conjurar artefato como se tivesse lampejo. Antep, é o famoso Shimimi. Aí pode. Aí, Boni quer responder alguma coisa? Nossa, Antep. Oi. Não, agora não. Caralho, Boni, para de ganhar a vida. Você terminar, no final do seu turno eu respondo. Para de ganhar a vida, Boni. Compra a carta aí, porra. Descer a lente do turno. Volta, bicho, pro cemitério. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8. No caso, 16, né? Se tivesse, eu voltava. Não tem mais nenhum pra voltar. O que interessa já tá na mesa. É. Isso. Eu vou pagar 4 pra castar Phyrexian Metamorph como cópia da Seedborn Muse. Pelo amor de Deus, rapaziada, para com esse bagulho aí. Caralho, o Spelltable pegou lindamente essa carta. Pegou? Uhum. Ele entra com uma cópia de uma criatura ou artefato alvo, exceto que ele é um artefato em adição aos outros tipos. Foi o primeiro pimp do meu deck isso daí, tá até hoje. Bravo. Muito bonito. Oi? Caiu o Spelltable, tu. Quem caiu? Eu? Buni. Buni. Eu caí? Caiu. Então, peraí. Voltou. Você. Voltou? Voltou. O cara deu um alt tab ali, o spell table quicou ele. Aí aqui... Tá com delay aqui, na verdade. Eu só descobri agora que ele tá percebendo que caiu aqui. Caraca. Aqui é que o celular tá pelo 4G e eu tô no... O Discord, né? Aí, agora tá aguardando o participante. É o aguardas. Eu vou pagar 8 por enquanto aqui.
8 por enquanto. 5 eu vou descer o arquivo de Al-Hamahet. Se eu fosse ganhar a vida, eu ganho o dobro. Se eu fosse dar um draw certo do turno, eu ganho o draw. Dá o dobro. Dobrado. E os outros 3 eu vou castar o Fabricate. Vou buscar um artefato. Boa. Teve lá na mão. Infelizmente, meu Unwinding Clock tá no cemitério. Deixa eu ver a segunda opção aqui, qual que é. Tá pensando aqui. Se demorar muito, eu vou botar no 4G, se não tiver. Vocês estão me ouvindo? Tá, estamos ouvindo. Eu acho que eu vou pôr no 4G aqui. Deixa eu botar Ó, peguei Guardião de Bronze, tá? Roteador, mas. Guardião de Bronze ou o quê? Criatura artefato Golem, custo 5, golpe duplo, salvaguarda 2, o outro artefato sem salvaguarda 2 e ele tem o poder dele igual ao do projeto artefato que eu controlo. Lembrei, bom. Very good. Diz boy, very good. Aí eu vou girar duas aqui, tu tá vou fazer esse recar. É, eu tô tentando entrar aqui. Comprei 4. Já tive a contingência. Peraí que eu vou. Fechar 4. É, por causa do Amahet. Eu compro. Todo draw que eu for dar além compra do turno. 4 e descarta uma. Caralho. Isso. É um queria mais. Agora, irmão. Agora vai comprar como nunca. Vou pagar 2 aqui e vou castar núcleo de Mecha Titã. Deixa ele pra cá que é mais fácil de pegar. Boa. Esse é o que vira o. Que vira o Megazord. Boa. Essa aqui precisa de muita coisa, mas vamos ver. Tô com 5 na braço mão. Braço do Mecha no Titã, a perna do Mecha no Titã, o peito do Mecha no Titã e a cabeça. Exatamente. E tô passando. Peraí, se eu passo aí, eu vou fazer coisas assim que eu voltar. Tá bom. Só pra ajudar aqui, enquanto. Só pra entreter enquanto o Buni tá voltando, ó. Paga 5, exila o Mecha no Titã e 4 outros artefatos, criaturas e ou veículos que você controla, cria o Mecha. O Mech Titan. Uma criatura lendária 10-10, com voar, vigilância, atropelar, lifelink e ímpeto, que é todas as cores. Absurdo, né? E quando o token sai, eu retorno tudo, menos o Mecha Titan Core, pro campo. Boa. E ele é um 2-4 com um tripular 2. É isso. Aí, Buni, voltou. Já voltou, Buni. Pode? Pode. Aí eu vou 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 manas. Eita. Aí, das 14 manas, como eu não tenho, não posso colocar nada, né? Eu vou colocar aqui mais. É, vou comprar 3, se eu comprar 3, 4, 12. 12, falta uma fazer, então vou fazer 2 marcador mais 2 nas 2. Então vou comprar 3 caixas, 1, 2, 3. E tô. E aí, eu ponho 2 marcadores no. Não, Kodama. 4, né? Não, ele coloca um marcador, porque a habilidade dele é paga 2 e coloca um marcador. Só que eu pagar 2 vezes, eu vou botar 2. É, não. É que da outra vez eu paguei 2 também. Ah, tá. E aí, pronto. Chegou pra minha vez, aí eu viro. Viro. Aí eu compro. Aí veio um terreno. Eu tenho outro terreno aqui. Isso aqui, caraca, o Thiago caçou Bitter Blossom? Uhum. Não, nem vi isso daí, cara. Foi no. É... Foi... Bem, ele vai vir virado de qualquer jeito agora. Então. Tava fazendo matemáticas aqui. Aí agora estamos tentando fazer aquilo que eu tive que fazer aquela hora, né? 2, 4, 6. Então a gente precisa mais de uma 7. Aí estamos tentando fazer a aproximação do segundo sol. Aproximou. Alguém responde? Eu vou pagar uma aqui. É, uma branca e uma azul. Ah, mas teu Ken só volta a criatura, né? Ah. Oi? Teu Ken só volta a criatura do Grave, né? É. Eu tô pagando uma branca. É, ele só volta a criatura do Grave. Uma branca e uma azul e castando Dovin's Vet.
Ixi. Hã? Veto de novo. Anula mágica alvo e essa daqui não pode ser anulada. Anula mágica alvo não certo. De criatura. Isso, não e criatura. Ela não pode ser anulada. E aí ela vem pra cá. Vai pro cemitério. Isso? Isso. Tá bom. É, aí eu tô então agora. Aí sobrou uma mana daqui, né? Era 2, 4. 2, 4, 6, 8. Né? E ali a mágica é 7, né? 7. É. Aí tem uma maninha sobrando. Aí eu vou tentar fazer aqui o nosso amigo. Que é. Eu não preciso de mais 7 manos, né? Aqui, esse aqui já tá virado. 2, 4, 5, 6. Esse aqui eu faço 6. Ah, então não dá pra fazer isso aqui. Isso aqui. O maluco só brinca com muita mana. É, eu fiz o deck todo pra isso, né? Ô, Ortilego Tiagone, vocês não teriam uma forma de tirar essa musa, não? Tem. Antes de chegar no meu turno? Que é a musa aí? Aí, eu vou... A musa é o bicho, o segundo bicho ali dele que tá fazendo ele desvirar todas as permanentes dele no, em cada manutenção. Tô fazendo a 7, segundo 5. Tá. Eu vou, então, é o seguinte, são 6, 7. Aí eu tô tentando fazer aqui Tormento do Granizo Flamejante para 5. Para 5? É, repito o seguinte processo 5 vezes. Cada oponente perde 3 pontos de vida, a menos que aquele jogador sacrifique uma permanente que não seja um terreno ou descarte um card. Ah, eu vou responder fazendo Shurikai. Ah, primeiro o Thiago vai responder? Não. O Ortilega vai responder? Deixa eu ver. 3 vezes 5, 15, né? Você vai anular o Thiago Alves? Não, vou fazer o Shurikai. Ah, eu vou. Ele vai jogar pra Deus. Tá. Então, tô gerando uma branca e uma azul. É duas, né? E. Imitou! A mesma arte! Igualzinho que nem. Cara, Buni, parabéns! Você tomou o mesmo counter num turno só, mesmo cara. Turno. No mesmo turno. Mesma edição. O mesmo não, counter. Os caras estão na posição todo, né? Dois espíritos e um Incom, hein? Aí entra dois espíritos, tá? Aí. E eu vou aproveitar rapidinho aqui a mana azul. É, e eu vou fazer esse carinha aqui. Eu busco um instant, revelo e coloco no topo. Boa. Tá? E aí entra mais dois aqui. Beleza? E eu vou procurar aqui. É isso. Beleza. Ô, Tiagone. Mata aquela musa ali, na moral. Não precisa nem matar, só volta pra mão dele aí, na moral. Não muda tudo aí, não? A musa do verão aí, na moral. Tu já tem a tua mesmo, pô. Musa do verão que me faz rampar. Calor no coração, 40 anos. Calor não, Thiago, pelo amor de Deus. Tá não bem. Vamos falar de verão, não. Agora que eu me liguei. Tá calor demais. Tá calor até de noite, cuzão. Acabou, Jéssica? O Ortilega tá buscando, acho que o Bruno tá esperando. Não, mas pode ir, né? Se quiser ir, na hora que eu buscar aqui. Bruno, já que você tem a música... Oi, não, então, aí eu vou... Aí se eu fosse, tu batia tudo no Ortilega que te counterou, mano. Filho, ó. Não, então, eu vou pensar aqui. O que você tem aí, Tiagones? Cara, eu tenho dois pilotos, 1/1, que tripulam como se fosse 3 cada um. 1-2-2, esse aqui é a tua musa, o 8-8 que eu consigo tripular e o 2-4 também que é pra tripular. Uhum. E eu consigo gerar. O Shurikai é 8-8. E eu posso castar artefato como se tivesse flash. Acabou, pegou um gamble mesmo? E. O que mais que eu tenho? Eu posso gerar mais um piloto com o Shurikai também pra me defender depois. Só entretenimento de qualidade. Entendi. Bem, então, eu tô indo
Eu tô indo com 2 aí em você, ó. Esse aqui tá 8-8, esse aqui tá 6-6. Ah, os dois têm trampo ou só um? Um tem trampo, o outro não tem, só tem alcance. O que tem trampo é o Vorinclex ou é o Kodama? É o Vorinclex. Tá, eu vou responder pagando. Aqui vai ser. No ataque eu vou pagar 4 aqui. A mana é entre fases ou entre etapas que perde? Não, é de um jogador pro outro. Quando passa pro outro jogador, sobe tudo. Não, mas se passar a fase também perde. Por exemplo, se você for pra end step... Isso, Não, por exemplo, entre o ataque e a declaração de blocker, eu perco a mana? Tipo, eu vou gerar agora, porque eu tô gerando agora no ataque. Aí eu vou deixar uma parada. Aí na declaração de bloqueador eu vou pagar outra parada. Eu quero saber se eu consigo usar a quarta mana daqui, entendeu? Aí eu não sei, cara. Isso é pergunta, o Thiago é o juiz aí. E o Thiago nada, pô. Não sou juiz não, pô. Não sei do isso. Não, fechou. Vamos fazer 4 aqui primeiro. Eu acho que perde, né? Porque você tá mudando de etapa, né? É etapa. É. Eu vou castar espelho das miragens. Que tá artefato, eu posso castar como se tivesse lampejo. Bom. E aí eu vou pagar 2 pra ele se tornar uma cópia do que tem trample aí. Aí eu defendo um piloto no que não tem trample. E o que tem trampo, ele vai ser uma cópia dele mesmo. Então eles vão se bater, poder... Se matar. Cadê? E os dois saem. O Oniclex tem trampo, né? É, ele morre. Oniclex. Então ele vem pra cá, é isso? Como assim ele vem pra cá? Ele morre, é. Ele morre, né? Tá bom. Isso. E o outro só foi um pelotinho barra. Tá. E aí eu passo. No end step ainda... Eu vou gerar 2, 4, 6, deixa eu ver. 2, 4, 6, 8. Caralho. 5, eu vou castar o Guardião de Bronze, que é artefato também. Que é o do golpe duplo que eu busquei. E com 3 eu vou dar um presente generoso na tua Seedborn Music. Tu ganha um 3, destrói ela e tu ganha um 3-3. Humilde. No passe eu vou ativar o vidente visceral sacrificando um tokenzinho pra dar vidência 1 e aí cada um perde um de vida e eu ganho um de vida. Vidente. É, não quero ser Evolving Wilds a essa altura do campeonato, não. No passe eu vou sacrificar novamente o outro tokenzinho. Vou ganhar mais um de vida, vocês perdem, eu vou dar mais uma vidência. Putz, aí eu vou deixar no topo. Aí esse aqui é monstrão. Desvirar a rapaziada. Aí vamos lá. Irmão, vou perder tanta vida agora. Eu vou perder um de vida da Bitter Blossom pra botar uma fada. Eu vou dar o draw do turno. No começo é upkeep. Então eu já vou perder um de vida pra botar a fada. Ah, pera só um pouquinho. Tô perando. Só uma coisa. Porque como ele destruiu e entrou uma permanente, eu posso, como o Kodama ainda tá na mesa, aí eu posso colocar uma outra permanente botando um terreno. Mas qual permanente que entrou? Ah, o terreno. Tá mesmo, o token. Né? O token. Caraca, tá. Terreno, você pode pôr permanente de custo menor, igual ao menor, né? É, e aí como ela não tem custo, então o terreno não tem custo, pô. Tá. Aqui eu vou perder mais 5, vou a 20... Pra criar mais um. Aí, esse que tá enjoado aqui. Esse robotzinho. Metamorph. E eu vou comprar mais uma carta. Puf. Pronto. E agora. Não, pera. Essa aqui é do. Eu não comprei a do turno ainda. Essa aqui era que eu tinha dado Scry, era do turno. Eu vou comprar mais uma carta do contato do Mercado Negro. Tava com 2 na mão, agora tô com 4. Tá bom. Vamos fazer uma Ashe Barrens. Vamos fazer 2 manas brancas mais 2 incolores. Estarei fazendo o senhor Mondrake. Mondrake é o seguinte. Tão branco que tá todo branco. Pronto, aqui acho que vê se pega aí.
Se uma ou mais tokens fossem criados sobre o meu controle, eu crio o dobro daqueles tokens ao invés disso. Alguma resposta, senhor Tiagones ou senhor Ortilega? Não. Eu vou fazer o Shurikai aqui pra ver se Pra alguma ver se coisa. vem Compro a quatro. resposta, né? Descarto uma. E fez. Fica um piloto. Eu sou burro. Eu tenho o trigger da vampira também, que toda vez que entra. Isso vai acontecer de qualquer jeito, porque eu ainda vou botar mais token, ainda vou botar mais bicho, né, de poder 2 ou menos, ainda vai entrar em jogo. Então, enfim, eu vou dar o draw da vampira. Tá, agora eu acho que talvez acabe. Vou pagar uma mana que é branca e uma preta. Vou fazer Celebrante Cruel. Celebrante Cruel, ela diz que toda vez que ela ou outra criatura ou planeswalker que eu controlo morre, cada oponente perde um de vida e eu ganho um de vida. E agora eu preciso de 4, 5, 6, 7 manas. Deixa eu ver se eu tenho 7 manas aqui. Tem pô. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Caralho, tem mesmo, né? 8 manas aqui. Deixa eu deixar essa branca em pé, né? Vai que. 8 manas aqui, eu vou fazer despertar de Agadim pra 4. Com uma mana sobrando na pool. Eu devolvo do meu cemitério pro campo de batalha qualquer número de card de criatura que tenha cada um custo de mana convertido igual ou inferior a X diferente. Como X igual a 4, eu quero voltar o Kalitas, o Diabo e o Vran. Se vocês me permitirem. Feito. Então, agora. Ó, eu vou deixar todos que estão enjoados aqui. Aqui, tá? Esses carinhas aqui estão todos enjoados. Tá aqui. Eu vou pro combate. E aí eu vou. Meter o louco. Eu vou. Esse aqui tá enjoado também. Eu vou bater tudo no Bune. Quem é o Aí, maior? calma, no trigger do César, eu vou escolher dois. Eu vou sacrificar a fada. Aí cada um vai perder quatro, que é dois do Vran, um da Celebrante e um Celebrante do e Bastião. Então cada um vai perder quatro, eu vou ganhar quatro de vida. tu vai ganhar quatro? Não. É, porque eu É. ganho dois dele, um dela e um dele. É. Caraca, os três da vida também, né? É. Não me liguei nisso. E aí eu vou botar dois carinhas, dois soldadinhos atacando o Bune também. A Dois minha. não, né? Que é mais, não é? O deusinho ali não faz criar mais? Caralho, você é maravilhoso. Muito obrigado. Pô, falei desde o começo que eu quero que tu não se atrase pro compromisso, pô. Tô te ajudando. Obrigado, meu amigo. Eu vou fazer quatro bonequinhos desse. Aí, o segundo trigger, eu vou fazer a última habilidade dele, que é dar dano igual ao número de tokens que eu controlo no jogador alvo. No momento eu controlo 4, 5, 6 tokens, né? Que são dois tokens do Mercado Negro e 4 do César. Então são 6 de dano no Bune. É isso, 4, 5, 6 de dano no Bune. Seis dano antes do combate, é isso? Isso tudo antes do combate. É. Aí agora, meu jovem. Eu esqueci que ainda tem o trigger do Diabo do Pandemônio que eu sacrifiquei um bicho, né? No combate. Então, mais um de dano na sua vida aí, Bune. Mais um de dano. Mais um de dano. É isso. Agora sim. Agora vamos. Você sacrificar os Epa, mas tokens, quanto que tá no jogo, vamos? né? O que que é o Ó, vamos aí? nós temos 4/4, 3/2, 2/3 voar, 1/1, 2/1 e 4/1/1. Humilde. Tá, o maior, se eu entendi, é o É o comandante, comandante, é isso? isso. Que é? O 4/4. Ele é 4-4. Tá, eu defendo ele com o Karens. Tá. E qual é o segundo maior? O segundo maior é um 3/2. Só que perceba, tem um Bartolomeu do Presídio que eu posso sacrificar outra criatura e botar o um marcador mais um nele. Ah, e ele está atacando também. Ele tá atacando também. Ele é um 2/1. Tá, mas o Bartolomeu do Presídio é quanto? 2/1.
2-1? Isso. 2-1. 2-1. Ah, mas eu vou segurar ele aqui, vai. Com esse 3-3 aí, né? Faz muita diferença, não, eu acho. Tá. Ou então... se eu não vi, pronto. Tá, então. Faz a mágica aí. É, antes do dano acontecer, eu vou sacrificar o César pra dar vidência. E aí cada um vai tomar 2 da Celebrante e do Bastião e eu vou ganhar 2. E aí eu tenho um trigger de dano. O trigger de dano vai na vida do Bunny. Mais um? É, mais um. Vou botar esse aqui pro fundo. E aí eu vou sacrificar o Bartolomeu, que também tá sendo bloqueado. E aí cada um vai perder 2 e eu vou ganhar 2. E eu vou dar mais um na vida do Bunny. E vou dar vidência 1. Outro terreno, por fundo. Tá, eu perco quanto? Você perde mais um. Mais um? É, cada um vai perder 2. E o que chega no fim das contas? Cada um vai perder 2, tu vai perder 3 no caso, né? Não sei se tu já tirou. E aí o que vai passar é... Já tirei. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai passar 10 de dano. Ah, tô com 6. 6. E aí eu vou... Tá com 6? Tá, eu seis. Vou... E esse, o 3-3 morreu? Não, né? O 3-3? Os dois... Não. Eu sacrifiquei antes do dano. Ah. Eu vou sacrificar o robozinho aqui pra dar vidência 1. Então cada um perde 2, eu ganho 2. 2. Outro... Cara, 3 terrenos seguidos. Aí agora eu vou sacrificar o outro robô que atacou também. Cada um perde 2, eu ganho 2. Aqui a garagem fechou, tá? Aí morreu, né? Tá bem. Mais um aqui só. Tá. Tá, então eu vou sacrificar o a vampira. Sacrificar a vampira. E aí... E aí zerou. Zerou? Acabou? Em resposta... Tinha 2. Resposta o quê, irmão? Fechou. GG. Aê, carai, mano! Nossa, aí, eu vou falar pra vocês, esse deck é muito gostosinho de pilotar, mané. Porque ele tem duas coisas que eu amo, que é fazer ficha, tá ligado? E mano, esse cara aqui é absurdo, fazendo, pô, fazendo é muito ficha. Bom. E essa parada do sacrifício, né? Tipo, ele mesmo já te propõe ter o sacrifício. Então, tipo, o comandante, velho, ele já te dá os mecanismos, as engrenagens pra... E dá 2 efeitos. É... Aí o que que é a chave do deck, né? Que é o que eu preciso encontrar, é basicamente isso aqui, né? Ou a Celebrante, ou o Bastião, ou o Diabinho, ou o Vran. E aí, mano, se eu conseguir botar 2 desses na mesa, sem resposta, o negócio... Mas é isso, basicamente juntei o deck do Caesar, o deck o deck de vampiros, então dá pra perceber, né? Que tem bastante vampiro no deck e tal. Mas aí tem que botar algumas coisas, né, mais mau caráter, como Mondrake, enfim. O Ishin vai ter nesse deck, né? Hã? Entregar duas vezes ao comandante, né? Qual? O Ishin. Que é isso? Não lembro. Aquele que cria fora da Dante, triga duas vezes a habilidade, desencadeado. Caraca, faz duas vezes ao comandante. Pode crer, é verdade. Não sei, tem que dar uma olhada pra ver se vale a pena, porque você colocar ele no deck só pro comandante, né? Só pra ele, não sei se valeria muito a pena, mas dá pra eu dar uma analisada no deck como um todo e ver se tem mais alguma coisa, né? Verdade. Agora, uma pergunta que eu queria muito. Esse cara aqui é outro, né? Que tipo, mano, o que eu mais quero quando eu tô com a mesa cheia, que eu sei que eu vou tomar global, é fazer esse cara aqui pra todo mundo ficar com medo de dar global, mano. Só que esse aqui, joguei 2 vezes com ele e ele não veio ainda. Ô, Ortilega, eu fiquei na maior dúvida. O que, que você ia pegar com o Gamble, cara? Cara, eu tava precisando de draw. Ah. Eu ia tentar buscar uma pinça, entendeu? Aí, na hora que eu faço a pinça, eu ia pra 6 espírito. Aí eu ia ficar equipando, matando esses espíritos pra ir dando draw, entendeu? Pra ver o que dá pra mim fazer, entendeu? Boa, boa. Tipo, mas global, o lance aí é draw mesmo. É, eu precisei, travou. Tem que meter mais draw aí no... Sim. Travou muito. Porque a ideia desse deck é, ele, como que ele vai, né? Eu tenho aquele tremores de impacto, chamado de... Nossa, de sim. Então, o que que ele vai fazendo? Eu vou fazendo mágica, vai entrando token, vai indo na vida, entendeu? Uh-huh. E aí, tem os que aumentam os danos. Por exemplo, o Torbran, o Oger, Axonil. Então, por exemplo, pode chegar numa situação de eu fazer uma mágica ali, vai entrar, tipo, 2 tokenzinho, cada token entra dando 1.
que vira 4, entendeu? Mais ou menos assim, entendeu? Uhum. A ideia do deck é essa, entendeu? Tu ainda deu um pouco de sorte, né? Que o Boone fez ali um encantamento, que dobrou. Um porque, mano, se não fosse aquilo, tu ia ter... Eu não tinha feito nada. Na verdade, eu fiz. Tu ia ter passado fome nesse jogo aí. Mas gente, é essa. Pô, mas cara, muito obrigado pelo jogo, cara, adorei, foi a partida, né, vocês entraram nessa pira de, pô, vamos fazer um joguinho com menos de 2 horas, depois de um monte de jogo indo pro canal com mais de 2 horas, esse daqui finalmente com menos de 2 horas, e pra finalizar o vídeo aqui pro YouTube, queria agradecer a todo mundo que assistiu, não esqueçam do likezinho, do comentário, rapaziada, quem chegou até o final, deixa aqui, hashtag, qual hashtag que a gente pode botar, hoje não tem um farezinho pra ajudar a criar hashtag, mas bota aí a hashtag sacrifício, pronto, hashtag sacrifício, pra gente saber que você chegou até o final, deixa o like, se inscreve no canal, e se quiser jogar um mesão de comando com a gente, o link do Apoia-se tá na descrição, apoia.se/diarioplanenauta, você recebe várias recompensas, joga mesão de comando com a gente, e cara, ainda ajuda muito, muito esse canal a crescer cada vez mais, beleza? Então, vou ficando por aqui, beijo no coração de vocês e até a próxima, valeu!